parou para analisar como que a manipulação humana começa, não é de hoje. Você não consegue compreender ainda que a manipulação humana já vem de, ó, séculos, milênios, e você não percebeu isso? Até hoje você, brasileiro, idiotizado por essa educação podre comunista que nós temos no Brasil, é manipulado. E ainda assim, é a história do sapinho, né? Tá dentro da bacia ali, a água tá morninha, tá tranquilo, a água vai esquentando, esquentando, e os trouxas brasileiros estão aqui dentro, pegando um bronzeado dentro da água fervendo, morre lá dentro da água fervendo, e até agora não entendeu nada. O que aconteceu? Eu morri, tal. A mesma coisa é o evangélico, é o espiritual, é o religioso. A mesma coisa. Estamos passando um conflito dentro do nosso país espiritual, religioso e político. Não vou nem dizer financeiro, porque financeiro é consequência. Se você ajeitar o espiritual e o religioso, o político vem a reboque. O financeiro, depois que o político se ajeitou, também vem na consequência. Mas para isso, você, ser humano que ama e idolatra, você idolatra a Bíblia, você idolatra. Eu agora vou para a igreja. Aí você pega, você bota sua Bíbliazinha embaixo do braço, correto? E aí tá saindo, caminhando eu vou para Canaã, né? Vai lá, bonitinho e tal. Eu tô com a Bíblia. Quantas vezes você leu sua Bíblia? Olha, o cara aqui já leu umas 5, 6 vezes. Esse cara aqui que não conhece nada da Bíblia, que é o cara que fala mal da Bíblia, né? Fala mal da Bíblia. Só não falo mal de Jesus Cristo, né? Porque Jesus Cristo para mim é o concurso, é o cara, é o meu pai. Agora, mal da Bíblia eu posso falar, é um livro. Mas quantas vezes você leu sua Bíblia? Ah, eu sou teólogo, eu li várias vezes. Legal. Quantas vezes você viveu sua Bíblia? Pegue uma Bíblia e jogue no chão perto de um evangélico para ver se ele vai se retorcer, se ele vai pouco se importar. É um papel, é um livro. Mas pegue e faça esse teste. Jogue uma Bíblia no chão perto de um evangélico. Sabe por quê? Evangélico não conhece o Espírito da verdade. Ele conhece a Bíblia. Ele consegue colocar a Bíblia acima do Espírito da verdade. Não, mas a Bíblia é um livro que é um livro inspirado, é um livro santo, é um papel, é um papel. Seres humanos, a Bíblia é um papel, como livro de história, livro de geografia, matemática, é um papel. Se você quer realmente ser lavado e remido em nome do sangue de Jesus Cristo, procure o Espírito Santo que há dentro de você. Você vai procurar quem? Moisés, Davi, Paulo. Ah, mas lá tem muitas coisas que Jesus Cristo não deixou nada para trás. Entenda isso. Se ele quisesse deixar alguma coisa escrito, ele deixaria de punho. Ele não podia deixar nada. Aquilo ali deveria ser vivido. Toda a experiência que ele passou na época deveria simplesmente ser vivido. Acordem de uma vez por todas.